tenho certeza que ele escutou agora. E assim, esqueçam o debate, vocês precisam de ação sempre, tá? Eu chego lá em Brasília, eu vou sozinho no meu carro, eu me escondo e de repente a gente está tocando para 54 milhões de brasileiros do Jornal Nacional. Isso é ação, sozinho, sem medo. Não tenho medo de alguém pegar e me descer a porrada, porque eu sei que a luta vale a pena. Vocês estão aqui todo dia aqui por esse homem. Vocês estão aqui por esse povo que está morrendo. Eu tive 2 alunos assassinados, eu sou professor. Eu estou aqui por causa deles. Por favor, lutem. Lutem como nunca. Porque o Brasil merece, esse homem merece. Tá ok, companheiros? Dia 15 de agosto, nós temos que ir para Brasília para registrar o nosso candidato Lula. Para registrar o homem que salvou esse povo da miséria. Por favor, faça um esforço máximo para dia 15 de agosto a gente estar registrando a candidatura do nosso presidente. Por favor, eu peço, por favor. Ok, companheiros? Muito obrigado por vocês estarem aqui todos os dias. Obrigado. Obrigado,